Chuva com tempestade, olha aí, ó. Eita! Chuva com tempestade aí, ó. Meu Deus do céu, já vento. Aí, ó, Bebeto. Ô, Bebeto, nossa senhora, meu Deus do céu. Que é isso, rapaz? Vai arrancar o galpão lá, ó. Vai arrancar o galpão da cicaria, ó. Tá se balançando esse galpão aqui, ó. Puta merda, olha lá. Meu Deus do céu, que situação, rapaz. Olha a goiabeira aí, ó. Meu Deus do céu. Aí, Maed, leva um pouco de cimento pra ti aí, Maed. Deus do céu. Tô oferecendo a Maed, mas vai pra todos. Jesus, se demorar 20 minutos, o galpãozinho vai embora. Bebeto, dá uma olhada no galpão lá atrás, como é que tá lá? Cadê ele? Dá uma olhada no galpãozinho lá atrás, como é que tá lá? Tenho medo de ter levantado lá em trás. E o cachorro, se der que o cachorro vai latir, ó. Olha a situação. O teto da cigarra tá levantando, ó. Fogou os grampos lá. Rapaz do céu, que situação, hein? Olha o cachorrinho lá, ó. O cachorro do vizinho tá se molhando, ó. Deus do céu, deixaram ele lá na chuva já era. Meu Deus do céu, e agora o cachorro na chuva lá, ó. Nossa senhora, aí, ó. Bebeto, olhou lá como é que tá o galpão lá atrás? Hã? Levantou? Hã? Meu Deus do céu, agora eu tô com dó do cachorro, gente. Tem um cachorrinho aqui ao lado do vizinho, ó. Ele tá exposto à chuva, ó. Jesus do céu. Olha o cachorrinho lá, os gritos, ó. Eita, menina! Nossa senhora! Vai derrubar o pé de goiaba. Essa tempestade estava prevista desde ontem, eles estão anunciando essa tempestade. Faltou energia aqui, foi? Faltou ali? Não, faltou lá. Desde ontem que estava prevista a tempestade. Ai, ai, ai. Por sorte que a geladeira está isolada ali com plástico, ó. Senão já era. A morte, botou todinho. Não falta isso não. Rapaz, eu tô com dó do cachorrinho, ó. Escuta o grito dele lá, ó. Eu, como é que eu vou? Não, se eu não tivesse ruim do joelho, eu ia mesmo. Ia lá, chamava ele rapidão, tirava ele da chuva. Gente, aqui é vento. Vento, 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 pouca água, água nem tanto. Vamos ver lá, ó. A bica descendo água nas telhas, pouca água. Bora lá, ó. Vento. Vento. Opa, tá passando o vento. Tá moderando, hein? Tá moderando. Eita, menino, aí é tempo. O vento deu uma cessada, parou um pouco, agora é chuva. Água agora, vontade. Deixa eu completar aqui os 4 minutos de vídeo e vou parar. Oi? Ah, aí é. Infelizmente foi o serviço péssimo que fizeram, né? Agora é pedra de gelo, ó. Olha lá, Beto. Olha lá, ó. Que é? O quê? Aí, ó. Ai, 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 meu Deus do céu. Geralmente essas pedras de gelo vêm logo no início. Você tá doido? Oh, chuvona pesada.